Olá, como está? Seja bem-vindo ao canal Quer Saber. Com a baixa audiência que a novela Travessia está tendo, a produção está acelerando e encurtando os capítulos da novela. E quem vai substituir é a novela Terra Vermelha. A novela Terra Vermelha foi inspirada na infância do escritor Valci Carrasco. A trama da novela será voltada para os dias atuais, com uma pegada country, no qual serão mostrados a importância e valores da música e moda desse universo. Se você já gostou desse tema, peço gentilmente que deixe seu like, se inscreva no canal, essas coisas fazem com que o canal continue ativo e me motiva sempre a trazer ótimos conteúdos para você. Vamos começar com Larissa Nunes. Larissa nasceu em 13 de março de 1996. Atualmente ela está com 26 anos. A veterana Fernanda Montenegro, a atriz nasceu em 16 de outubro de 1929. Hoje ela está com 93 anos de idade. Rainer Cadete. O ator nasceu em 24 de julho de 1987. Sua idade atual é 35 anos. Agatha Moreira. A atriz nasceu em 9 de janeiro de 1992. Ela está com 30 anos de idade hoje. O consagradíssimo Tony Ramos. O ator nasceu no dia 25 de agosto de 1949. Atualmente ele está com 74 anos. Cauã Raymond. O ator nasceu em 20 de maio de 1980. Hoje ele está com 42 anos. Glória Pires. A atriz nasceu em 23 de agosto de 1963. Atualmente ela está com 59 anos. Vitória Estrada. A atriz nasceu no dia 12 de outubro de 1996. Atualmente ela está com 26 anos. Isabelle Drummond. A atriz nasceu no dia 12 de abril de 1994. Hoje ela está com 28 anos. A consagradíssima Irene Ravache. A atriz nasceu no dia 6 de agosto de 1944. Hoje ela está com 78 anos. Letícia Colin. A atriz nasceu em 30 de dezembro de 1989. Atualmente ela está com 32 anos. Flávia Alessandra. A atriz nasceu em 7 de junho de 1974. Sua idade atual é 48 anos. Elizabeth Savala. A atriz nasceu no dia 23 de novembro de 1954. Hoje ela está com 68 anos.
o veterano Ari Fontoura. O ator nasceu no dia 27 de janeiro de 1933. Hoje ele está com 89 anos. Rafa Witte. O ator nasceu no dia 2 de novembro de 1995. Hoje ele está com 27 anos. Rafael Cardoso. O ator nasceu no dia 17 de novembro de 1985. Atualmente ele está com 37 anos. Antônio Fagundes. O ator nasceu no dia 18 de abril de 1949. Hoje ele está com 73 anos. Mais uma para a lista. Bárbara Reis. A atriz nasceu no dia 20 de outubro de 1989. Atualmente ela está com 33 anos. Érica Januza. A atriz nasceu no dia 7 de maio de 1985. Hoje ela está com 37 anos. Caroline Dalla Rosa. A atriz nasceu no dia 19 de janeiro de 1988. Hoje ela está com 24 anos. Leandro Lima. O ator nasceu no dia 25 de fevereiro de 1982. Hoje ele está com 40 anos de idade. Johnny Massaro. O ator nasceu no dia 20 de janeiro de 1992. Atualmente ele está com 30 anos. Tata Werneck. A atriz e humorista nasceu no dia 11 de agosto de 1983. Hoje ela está com 39 anos de idade. Paula Barbosa. A atriz nasceu no dia 22 de agosto de 1986. Hoje ela está com 36 anos de idade. Débora Evelyn. A atriz nasceu no dia 12 de março de 1966. Sua idade atual é 56 anos. Deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade por aqui. Até o próximo vídeo. Tchauzinho!